nós somos professores da Escola de Música Maestro Elias Porfírio de Azevedo. Sou professora de aula de piano, neto de bateria e violão. E hoje nós vamos apresentar para vocês um vídeo, né, fazendo uma proposta bem legal. Então, a gente vai tocar aqui Caicai Balão, uma melodia e harmonia simples, né? E a proposta é que na bateria, que é um instrumento rítmico, que a gente pensa mais rítmico, na hora de solar aqui, de fazer um pouco da bateria, eu vou pensar mais melódico, vou pensar na melodia da música tocando na bateria. E a Grazi vai mudar um pouco do ritmo do teclado, no caso aqui para o baião, que a gente fez essa partezinha. Então a gente vai tocar normal duas vezes, uma vez mais a bateria, pensando na melodia, uma vez a Grazi tocando o baião, mudando o ritmo. Beleza? Bora lá? Bora! Yeah.